seu rosário. O bucho roubaram. Aqui veio os defuntos, porque do momento que eu tirei das caixas e coloquei nas paredes, eles ficaram arrumados. Estão na caixa. A caixa não deixa de ser um arquivozinho. Está em ordem alfabética, não cronológica? Não, está em ordem cronológica de morte. Eu botei meu avô primeiro, minha avó. Agora, em cada um tinha caixinha. Você vê 3, 6, 9, 10, 11, caixinha por todo lugar. Eu disse, não, vamos arrumar direito. Porque aí tinha uma tia que queria, quando ela morresse, queria ir para o centro, né? Que eu quero essa. Aí a gente tinha que tirar as caixas. Porque tem uma hora também que você não vai saber mais de quem é. Pode, vai enterrar um, exuma, bota na caixinha. Bota na caixinha, tá todo mundo arquivado. Quando ela morrer, a gente vai colocar uma tesoura no caixão dela. Porque eu não consigo me imaginar ela sem tesoura. Porque a tesoura... O dia inteiro ela corta papel, ela tá cortando, você chega de noite, você tá conversando, ela mal tá te ouvindo. Ela tá lá no papel, ela tá na cinética, ela tá sempre viajando. Onde vai tem uma caixa. Uma caixinha, você pode filmar. Vai uma caixinha de madeira, os papéis todos, a tesourinha. Essa caixinha, meu pai, foi especial pra mim com o tamanho do arquivo, da gaveta do arquivo. São 3 ou 4 caixinhas que eu levo pra casa. Que meu pai fez pra mim, até vou tirar ela pra te mostrar. Isso aqui tem que fazer isso. Meu pai fez especial pra mim, já tem o quê? Meu pai já morreu há 30 anos, só pra eu levar serviço. E elas que são o tamanho exato da largura do arquivo. Então já sei que tem esse tamanho e acabou. Onde a terra acaba. Desde quando você trabalha com arquivo? Ó, eu trabalho com arquivo desde 6 anos de idade. Olha que hoje eu tenho 80. Então, eu acho que eu sou a arquivista mais velha do Brasil. Por quê? Quando eu era pequena, meu pai colocava no chão. E aí, vamos ver o que é que você acha. Aí eu achava cinema. Aí ele fazia eu cortar direitinho e separava. Aos 7 anos, eu já vinha ajudando ele. Dava o papel, ele guardava. E o hábito ficou. E realmente, eu acho que hoje eu sou arquivista. O dia a dia da Cinédia é muito bem documentado. Não só o dia a dia do cinema brasileiro, que é um outro assunto que também é bem documentado, e eu continuo fazendo até hoje, como a Cinédia. Tudo, desde que meu pai pensou, aliás, nasceu, ele já vem fazendo a vida dele. Ele desenhando, ele fazendo as caricaturas, até a compra do terreno. E tudo que acontecia na Cinédia é documentado. Está tudo documentado? Está tudo documentado. O arquivo da Cinédia? É documentado. Então, vamos lá pra gente ver. Aí já tem que... Eu já tenho as 3 tabelas aqui, porque tem uma hora também que, ó... É fácil, né? Tudo Gonzaga ali? Aqui é todo Cinédia. Cinédia, Gonzaga, é tudo junto. Começa aqui, 1900. Começa quando? Começa em 1900, Diário de Ademar, aí com as fotos dele, que eu não tenho muito lugar, que é família, árvore genealógica, aí eu vou. Isso aqui é a vida dele já, ele desenhando no colégio. Os desenhos que ele fazia, ele já tinha um jornalzinho dele. Tudo. O Colombo, o jornal. Agora, tudo eu arrumei muito bonitinho. Com 12 anos, ele tinha uma coleção de cinema fantástica. De revistas, de boletins, de programas de cinema. Em 1910, 1911, ele já colecionava. Aí minha avó não gostou nada. Botou no colégio interno, botou as coisas no lixo. Ele xingou minha avó até o final de vida. E nesse colégio ele encontrou Pedro Lima, encontrou um bocado de gente que gostou do cinema, foi que embalou a carreira dele. O que é que eles fazem? Vêm todos os filmes que passam, criticam, mandam as críticas para os jornais. Daí, eles têm a vontade de ter a revista própria, daí o Cinearte. E acontece que pouco tempo depois morre o Rodolfo Valentino. Meu pai tinha vindo dos Estados Unidos com todas as fotos do Rodolfo, com aquilo tudo. Foi assim, um sucesso, a revista vendeu assim como nunca. Quero chegar a revista e sair. Daí a revista emplacou
Aqui é meu pai já nos Estados Unidos. Ele foi quando? Ele foi 3 vezes ou 4 aos Estados Unidos, que tem as fotos, tá tudo em cinearte, né? Hollywood. E a gente acaba guardando tudo. Essa foto tudo. Com o Tarzan é o máximo, né? É, eu sei. Um cara de terno junto com o Tarzan. O Tarzan tá vendendo uma faca pro... Mostrando a faca. Mostrando a faca pro... Ah, tem várias dele. Esse, por exemplo, é uma foto do Carlitos dedicada a ele no dia que ele faz a entrevista. O tipo de quem ele copiou, que todo mundo fala que é de Max Linder, disse, não, ele copiou do Billy Rich. Até um artigo que eu tinha feito pra Massete. Como Billy Rich. Ele copiou do Billy. E tem as matérias de jornal da época. Aqui é a foto original do Billy Rich, que eu usei. Os negativos. Eu guardo e às vezes eu nem leio o que eu arquivo. Esse aqui eu vou mudar a capinha depois. Eu também sou caprichosa. Billy Rich. Não, é depois do Billy Rhodes. Quem é Billy Rhodes? E lá quem é o Billy Rhodes. Tem que olhar para ver quem é o Billy Rhodes, né? Todos os filmes que eram feitos no Brasil, o cineasta sempre dava uma notinha. Quantas revistas aí? Quantos anos? Começa em 26, vai até 42. É, foi o ano que eu entrei no colégio. Aí as capas que vendas, olha. Como é que de dono de revista ele virou diretor do Barro Humano? Os exibidores dizem que vão patrocinar um concurso e que a vencedora do concurso, os exibidores financiariam um filme para a vencedora, para fazer a campanha. Então a revista faz a campanha toda. Quando o sorteio acaba, que sentam na mesa, vamos fazer o filme. Como é que vai ser os exibidores? Nós não. Nós não vamos entrar com filme nenhum, não. Nós queríamos era propaganda. Mas fazendo aí, meu pai ficou muito danado e disse, olha, é a minha revista que está em jogo. Eu fiz a campanha na revista toda, o tempo todo. O que, que os meus leitores vão pensar? Não tem que ter um filme. O Paulo Benedetti, que era um dos exibidores que estava presente, viu a cara de tristeza lá do meu pai, disse, não, Gonzaga, eu vou patrocinar o filme junto com você. E tem um detalhe, você vai dirigir e o filme vai sair mesmo. O Benedetti ajudou muito no filme, foi muito mesmo. E o filme foi muito bonito. Aqui é a filmagem de Barro Humano, na mansão do Peixoto de Castro, que eles esperavam o marido da tia Zélia para trabalhar, eles filmavam. Quando ele ia para chegar, já, todo mundo já caía fora, porque ele podia não gostar da filmagem. Filmava escondido lá. A gente entrava e os carros saíam por aqui, né? Essa lanterna está lá na casa da minha prima. O banco que tinha na casa, os dois juntos. Aqui é a casa de novo, da lateral. A gente ia almoçar lá aos domingos, minha tia tinha 22 empregados. Ela administrava os 22. Aqui o de Cavalcante, fazendo a divulgação do Barro Humano. Mas Barro Humano ainda existe? Não, existe 5 segundos. E o filme foi um sucesso de bilheteria, de crítica, de tudo. O anúncio do filme. Cadê o anúncio? No bonde. Essa eu comprei na feira. Na feira eu sou importantíssima. Feira da Praça aqui, eu sou popularíssima lá. Eu já comprei os negativos do Paulo Porto, do Toda Nudez Será Castigado. Os negativos não, comprei as fotos. Estavam todas no chão, olha isso. Não, não deixa, eu vou levar. E danada, porque devia ter trazido os negativos, que estavam juntos, tinha um monte de negativos. Eu trouxe as fotos, não tô... Já comprei muita coisa, inclusive foto da minha mãe, comprei foto do meu pai, já comprei foto do Nelson. A feira é muito boa. Olha, já comprei muita coisa nessa feira pro arquivo. Eu acho que eu adquiri grande parte dessa coisa de juntar, de dar valor a coisas antigas através dos arquivos da Cimédia, né?
Porque na minha casa chega de tudo, eu compro de tudo, eu compro malas fechadas. Aí vem fotos de fulano, ciclano, às vezes eu fico doida e trago tudo aqui pra ela ver. Mamãe, quem é essa? Ah, essa aqui é a Aimee. Ah, essa aqui é fulano. Ah, essa aqui é ciclano. Sim, eu acho que o dom do papel de... desde garota, botar em ordem alfabética, essas coisas, foram fazendo eu tomar gosto pelas coisas antigas, né? Depois, assim, a Praça 15 juntou isso tudo e... acho que é aí que eu puxo ela. A agitação. Eu acho que eu sou agitada, nem ela. A gente é agitado, muito agitado. É, né? A gente não consegue parar. É, porque a mamãe... de manhã, de tarde, noite, a mil. 10 coisas ao mesmo tempo a gente faz, faz isso, faz aquilo, faz, vem... E quando não faz, não sucede. É. Quando acaba de fazer o Barro Humano, pergunta a meu pai, qual vai ser o próximo filme? Aí ele virou assim, vou fazer um estúdio, um lugar para guardar as coisas. Porque ele se queixa que durante a filmagem, ele sentiu falta de um lugar. Ele disse, poxa, o médico não tem um consultório, o outro não tem um escritório, por que a gente do cinema não tem que ter um lugar também para a gente conversar, guardar as coisas que sobraram do filme? Daí a ideia dele... de fazer a Cinédia, que é tanto que a estreia é 29, a Cinédia é 30. Primeiro havia a curiosidade e a ideia de fazer um filme apenas. Depois eu via as imensas possibilidades daqui. Mas a luta era muito grande. A dificuldade, aliás, a na maioria inerente ao cinema, eram enormes. Meu pai não era para ser advogado, ele podia ser um engenheiro. Desenhava muitíssimo bem, era mais um artista do que uma profissão. De modo que o cinema, já ele vinha das críticas do Jornal do Meio, ele achou que o cinema era um bom negócio. Porque meu avô financiava os primeiros filmes brasileiros, todos eles frequentavam a casa. Inclusive o Cinema Íris, ele ajudava bastante. Pascoal Secreto, aqueles filmes do crime da mala. E os filmes davam muito dinheiro. Meu avô era concessionário da loteria. Olha, hoje eu vejo que ele tinha muito dinheiro. Ele ganhava na loteria toda semana? Todo dia ele ganhava. Todo dia, né? Toda semana não. Todo dia ele ganhava uma loteria. Todo dia. Quando meu pai chegou e disse, vamos fazer uma fábrica de filme, meu avô, a ideia é ótima. Vamos ganhar dinheiro. Aquele seu avô? É. Diz que ele era uma das pessoas mais ricas do Brasil na época. Mas foi seu pai que foi o único da família que começou a fazer cinema? Foi o único. Meu pai, aliás, foi o único mais que trabalhou, né? Que pelo menos teve alguma coisa pra fazer. Poxa, eu podia ter ajudado meu pai muito, muito, muito mais. Como assim, ele ajudou seu pai muito, vai? Todos os irmãos receberam igual. Meu pai não quis casa grandiosa, meu pai quis o terreno de São Cristóvão. Todos receberam igual. Aí o terreno, quando ele comprou, como era? Era uma flora. São Cristóvão, terreno de São Cristóvão. 3 anos depois de sua viagem a Hollywood, Ademar Gonzaga inaugurou o primeiro estúdio cinematográfico em bases industriais da América Latina. Em 1930, nascia a Cinédia. Com estúdios de filmagem, laboratórios de revelação próprios, departamentos de distribuição e publicidade, os equipamentos mais modernos, produções de longas e cinejornais semanais. Essa aqui é a terceira casa da Cinédia? É a terceira. Então começou quando? Começou em 1930, em São Cristóvão, que a casa ainda está lá. Eu nunca mais voltei, mas outro dia entrei, o muro está toda desfigurada, mas a casa ainda está lá. A fachada da casa. E a casa foi uma casa importante, que era do Alberto de Oliveira, poeta. Quer dizer, de lá foi para... teve um tempozinho em São Paulo, mas depois a casa de Jacarepaguá, e agora a gente aqui, terceira. Terceira série da Cinédia em 86 anos. A gaveta está desanimar. Viola. De Bluffet, Dick Farney. E Dick Farney até tem uma foto do Dick.
Ah, estão todas aqui. Essa foto é muito boa do Rosenfeld. Essa é minha mãe, né? Aqui, nesse. Ela, como toda moça da época, ela queria trabalhar em cinema. Hoje em dia, todo mundo quer trabalhar na televisão. Então, essa é uma foto que eu gosto muito. Ela manda os retratos para todo mundo e mandou para o Cinédia. Meu pai bota todas as fotos em cima da mesa quando ele ia fazer um filme morena. Disse, ah, eu preciso de um tipo diferente, eu não quero mais mudar, vamos dar uma artista nova. É essa. O Pedro Lima tinha muita foto. Foi ele que foi buscá-la. Ela era lá do interior de Pauçu, morava em Pauçu, Minas. Aqui são todas as fotos na vinda para o Rio. Elas no Butantã. Ela chegando para filmar. Eles chegando no Rio, ó. Otávio Gabo Mendes, minha mãe. O pai dela, no caso, meu avô João. E Pedro Lima. O dia que eu ganhei essas fotos, mostrei a Demar, minha mãe, me disse que tinham sido dadas, era Pedro Lima. Quando? Papai não gostou, ficou indignado. Aí ela vem do interior para ser artista do filme. Aí ela faz O Preço de um Prazer, que não foi terminado, e entra em Lápis Sem Beijo. Minha mãe recebia 2.000 cartas por mês. Se juntou a meu pai. Meu pai já era separado, que 6 meses de casamento já separou, não deu certo. Quando se junta minha mãe, minha avó já não gostou nada. Pô, vai uma artista de cinema agora? Cortou a carreira dela. Ela vai ser, como ela diz, cozinheira do estúdio, né? Foi para os bastidores ler roteiro e ser cozinheira. Acabou a carreira dela, cortaram a carreira dela. Foi uma estrela que não brilhou, como ela dizia. Meus avós maternos se mudam de cidade, vão morar em Araçatuba, porque a cidade que ela morava, em Pauçu, não dava mais, né? Foi muito escândalo. Ela se juntar um desquitado. O primeiro filme da Cinédia é Lábios Sem Beijo, né? O Lábios Sem Beijo. Teve umas tentativas antes, mas o Tal Morena, O Preço de um Prazer, mas o filme oficial pronto. Lábios Sem Beijo, a primeira versão. Edgar aqui, Ademar Gonzaga sentado, Paulo Morano e Carmen Santos com vestido alinhadíssimo, Art Deco, ela sempre chiquérrima. A primeira versão era Ademar Gonzaga, mas a Carmen Santos, que era atriz, ficou grávida, caiu da árvore. O marido disse que ela não ia mais continuar o filme. Aí passou. Para fazer o segundo, seu Gonzaga já estava tão enrolado com a fundação da Cinédia, com os documentos, com tudo que tinha que fazer, que já não tinha mais tempo. Aí, Humberto Mauro veio para o Rio, porque ele viu que lá em Cataguases não tinha mais futuro de nada. Aí ele se muda e se convida. Ó, oh, vou dirigir o filme. Vem! E dirige o filme. O Lábios Sem Beijo. Mas é um filme também que mostra muitas paisagens do Rio. Tem o filme mais antigo do Rio e o filme carioca, completo. Antes, não tem um filme feito no Rio de Janeiro que esteja completo. Ah, é? Esse é o único. Lábios Sem Beijo é um filme de cidade. E Humberto era do interior. Mas mesmo assim, como ele recebeu toda a marcação do filme, com tudo certinho, onde ia ser feito, que o roteiro estava pronto, as marcações e tudo, o filme realmente ficou ótimo. Ele só muda também o final do filme, que ele bota um touro lá para correr atrás dos dois, do casal. Já é limite.
Edgar e Mário Peixoto. Agora, antes do Mário Peixoto dirigir, ele ofereceu para o Humberto, ofereceu para Ademar, ofereceu para outros para dirigir o filme. No final, ninguém quis. Ele acabou co-dirigindo, né? Porque o filme é muito mais Rui Costa e Edgar Brasil do que Mário Peixoto. Não tem dúvida. Dito por Ademar Gonzaga. Não fui eu que estou dizendo, não. Manda um bilhetinho, ó, eu cobro 200 mil réis pelas cadeiras quebradas. Eu exibo o filme, mas o senhor faz um depósito aqui de 200. Aí eles foram, meu pai foi no Chapin Clube e conseguiram a exibição do filme. Inclusive, todas as críticas de limite foi o próprio Mário Peixoto que fez. Letra dele. Depois vem o Garga Bruta. E aí, pronto. Todo mundo brigou. Depois da filmagem do Ganga Bruta, que o crítico lá disse que eles tinham crítico, que eles tinham que colocar o filme numa lata de goiabada. Não era numa lata de filme, não, lata de goiabada. Aí o filme foi um insucesso total. Há uma briga e o Paulo Morano, que trabalhava na Cinédia, que é um galã do Lado Sem Beijo, bateu boca com o Humberto e despediu ele. Não foi o Zé Gonzaga também que despediu, mas ele recebeu 7 contos de indenização, de dinheiro. Quando saiu, não saiu sem dinheiro, não. Ganga Bruta 33, meu pai já tava quebrado. Caramba, andou a Cinédia em 30, em 33? 33 ele tá quebrado, com o Ganga Bruta quebrado. Aí, não sei o que que ele faz, ele vende umas casas que ele recebeu de herança também e continua, vai continuando a Cinédia. Sempre a gente botando dinheiro da gente, nunca é dinheiro dos outros, dinheiro dele. O que errou meu pai foi não ter exibição. As salas de cinema. Ele foi no laboratório, foi filmando, foi na distribuição, mas a exibição de não tinha. E a família, com pontos que poderiam ser sido cinemas, não foram porque a família também não aprovava. Palavras dele. Se eu tivesse outra fortuna e precisasse recomeçar, se quer passar pelas mesmas coisas, eu recomeçaria. É? Eu não. Quando você nasceu, tem aí? 1934, tem. Eu fico nervosa e me atrapalho. 34. Anual. 26 de outubro. Aqui o quê? Jornalzinho. Nascimento da Alice, às 13 horas. Na Casa de Saúde, São Sebastião, Marquês de Sobre Abrantes. Médico Dr. Maurits. Os ajudantes, minha avó e minha tia. Meu livro de bebê. Hoje até que ele tem importância, porque ele é do Aquarone. Ele é ilustrado pelo Aquarone. Então, hoje esses livros têm valor, não é porque seja bebê, não. É pelas ilustrações. Aí vale pelas
Hoje vale pelas figuras. No Mercado Livre, um albinho desse hoje deve ser uns 100 reais. Porque as pessoas colecionam ele. É. Aí você? Eu? Já tá gravando, é? Tá, ué. Ah, então vou caprichar melhor. Então tá. A Didi Viana, minha mãe, comigo. Sete meses, na casa de São Cristóvão, lá no, na Rua Bilho. Essa é a mãe? Minha mãe. Esses filmes eram os testes de Edgar Brasil. Toda vez que chegava equipamento novo, era testado comigo. Tudo isso no Jardim da Cinédia. Isso era lá no Carramanchão, lá embaixo, que eu me lembro muito dessas florzinhas. E a dona Didi está muito elegante. Aqui já é Lua Lua, Carnaval, 1936. Essa é minha mãe. É. Cadê sua mãe? Aqui, nesse. Ali do lado da Aurora Miranda. A Aurora da Carmen. Essa é a Carmen? É, minha mãe era muito amiga da Carmen. É Lua Lua, Carnaval, ele é subdividido, porque é um filme muito negativo. Tem só Aurora, outro só Portas, Cartolas, só da cena das cartolinhas. Dos números musicais, ele é todo subdividido. Aliás, tudo é organizadinho, né? Esse filme de carnaval foi uma grande sacada, né? Esse foi. O Serrador foi a Cinédia. Vai terminar o filme ou não? Ele tava com preço. Carnaval tá aí. Como é? Esse filme não fica? Tá faltando dinheiro. Quanto é? Tá aqui o dinheiro? Eu quero o filme pronto daqui a 10 dias, assim, assim, que eu já marquei a data de estreia, assim, assim, assim. E assim eu também. O Serrador foi um grande amigo do cinema brasileiro, muito mesmo. Alô, Alô, Carnaval, primeiro filme da Carmen? Não, ela fez outros. Ela tem Estudantes, que ela trabalhou, tem Carnaval Cantado, ela tem outros filmes, mas esse ficou marcado porque é o único filme existente que ela aparece, sem estar de baiano. Que ela aparece com as cartolinhas, com a roupa das cartolinhas, que elas não gostaram também da roupa. Nós somos as cantoras do rádio, levamos a vida a cantar. De noite embalamos teu sono, de manhã nós vamos te acordar. Nós somos as cantoras do rádio, nossas canções todas... Hoje o filme é todo bem requisitado. É, né? Poxa, quando eu penso, até que é um filme que cada vez que as cartolinhas vão no ar, a gente pelo menos recebe alguma coisa. É pena que não tem o Alô Alô Brasil nem os Estudantes. É porque não guardava mesmo, né? Não tinha essa consciência que se tem hoje de guardar o filme. Que nem meu pai tinha muito essa consciência, não. Não, né? Ah, faz filme novo, agora ficar pensando aí em filme antigo. Não, tem que pensar numa coisa nova. Não... Aqui o Edgar na grua, no Bonequinha de Seda. Gilda e o Deloge dançando. Bonito, é muito rico. O papel era da Carmen Miranda. Quem ia fazer era a Carmen Miranda. Como a Carmen Miranda não pôde fazer, ela veio fazer o filme e o roteiro foi todo reescrito, porque aí já virou para música clássica e tudo, já não foi tanto samba quanto seria na Carmen Miranda. Mudou a história toda. É muito bonito mesmo. Eu gosto muito do Bonequinha de Seda. Fora ilusão, uma boneca de pano não pode ter coração.
deixa de sonhar. Aí já não sei mais. Depois do sucesso do Bonequinha de Seda, o ego do Valdo Viana também cresceu, porque o filme foi um sucesso, o filme foi ótimo, baseado todo como se fosse de Hollywood, e o Eduvaldo quis filmar o Alegria. Alegria inacabada. Esse roteiro é muito bom. Todo mundo quase que trabalha no filme. É um elenco enorme. Era um filme mais luxuoso ainda do que Bonequinha de Seda, hein? Muito bonito. O filme ia ficar muito bonito. Tudo do Eduvaldo era muito grandioso também, né? Por isso que esse filme não... Chega na terceira parte, como meu pai pensou, o filme é cinédia, não tenho mais como bancar o filme. Aí acabou a filmagem. O Eduvaldo ficou muito danado, porque não teve mais o filme. E houve a briga, ele acionou, os dois se indispuseram e ficou um mal-estar muito grande, mas o filme não foi terminado. Agora, que fim levou o filme? Também não sei. O Eduvaldo também não conseguiu fazer mais nada de filme nenhum. Porque realmente falavam mal da Cinédia, mas a Cinédia tinha um apoio, era estúdio, era tudo. Como o seu Gonzaga dizia, chega aqui com um botão e sai um filme. Quantos funcionários da Cinédia? Eu tinha uma média de uns 40. Pelo livro, era muita gente, todo mundo fixo. Ainda tinha um período que teve artistas contratados, que ele disse que isso foi um erro grande também dele ter artistas contratados. Tanto que o Tereré Não Resolve, que é um filme até muito divertido, interessante esse filme. É engraçado, passado no carnaval também, no Rio, eles andando. O filme foi feito em uma semana, 10 dias, porque ele tinha os atores contratados recebendo por mês. Bom, fez um filme baratinho em 10 dias. Eu gosto, todos os filmes do Lulu são ótimos. Tem princípio, meio, fim, você entende? O filme do Lulu são simples. Não precisa nem um livro depois para entender o filme, não. O Lulu é uma pessoa fina, ele fez curso de arte, ele é cenógrafo, ele entende pra caramba de fotografia, ele entende de direção, de montagem, montava de filme de negativo. O Lulu é uma pessoa sensacional de cinema. Acontecia que, na época, todos os empregados eram, digamos, faziam tudo. O Afrodísio era fotógrafo, se precisasse até dirigia. Ele era um homem de laboratório, então não tinha um, entra com o outro. Meu pai fazia, às vezes dirigia cenas. Então tudo, o filme tinha que ficar pronto, né? Onde está a felicidade? Um filme fraquinho, a história dos velhos, ela que vai morar em Copacabana e tudo. Mas você tem o primeiro filme do Grande Otelo, que a cena dele comendo as rabanadas é muito, muito engraçada, muito interessante. Dona Clodomira, a Dona Clodô, a mamãe mandou pedir se a senhora podia fazer o favor de emprestar aqui uma raba, uma perrinha. Ah lá! Ó, você tem um parafuso fora do lugar. Olá, Sebastião. Como vai? Que é isso? Você tá com dor de dente? Leve esta, mas cuidado, não vá quebrar. Ih, eu levo pra você. É melhor. Vamos, Sebastião. Anda, Sebastião. O primeiro filme do Paulo Gracindo fazendo um cronista gay. Então, cada filme tem uma coisa importante. Eu acho que quando se assiste esses filmes, a gente tem que se situar na época em que os filmes foram feitos e com as condições. Agora, mostram também, os filmes mostram cenas do Rio, aspecto. Então, todo filme, para mim, é importante.
seja não só a Cinédia, como os outros filmes. Todo filme brasileiro tem que ser visto, embora eu hoje não vou ao cinema. Não tem tempo. Veluza, que é um espetáculo no filme. Um filme também cheio de problemas, que começa, depois vem uma ordem, um pedido do Getúlio para fazer Juju e Balangandã, para fazer outras coisas, o filme para e o filme não continua. Até eu me senti meio decepcionada quando assisti o filme. Que filme é esse, Juju e Balangandã? É um filme até pouco conhecido, né? Eu tenho cópia, nem... Era um espetáculo no Teatro Municipal. Juju Balangandã. Foi um pedido do Getúlio. O Juju ia ficar um mês, uma semana, e acabou ficando 6 meses, um tempão. E a Cinédia arcou com todas as despesas, arcou com tudo do filme. Quer dizer que o Getúlio ligava pedindo assim, pedindo filme? O Getúlio? Se você não... Ai de você se não atendesse, né? Você tinha que atender mesmo, senão... Teve uma época também que todos os jornais do Getúlio eram gravados na Cinédia, filmados. E o dia que o Getúlio ia, não se fazia mais nada. Foi um período difícil. Meu pai também não era Getúlio, também. Mas também não se manifestava. Que vou, vou lá do meu pai. Aí, seu Gonzaga. Deixando ele. Caiu a placa. Seu Gonzaga, manda uma boa notícia pra gente hoje. Eu tenho uma foto eu comigo aqui, pequenininha aqui. É? Assim, não tinha inauguração. Eu era a única criança e meu discurso ele começa assim. Hoje eu tenho a sensação que morri. E hoje o busto é um. É um espeto, porque você nunca sabe onde vai botar. Você vai botar no jardim, todo mundo picha. Eu já pensei até em colocar ali na Glória, que tem um monte de bustos ali perto do busto do Getúlio, na descida. Já pensei em colocar lá. Aqui meu pai já estava se separando da minha mãe nos anos 41. O negócio já não andava bom. Aqui já é no colégio, uma visita de meu pai no colégio. Eu com uniforme. Eu fui interna para o colégio porque a minha avó não queria que eu fosse artista de cinema, que eu comecei a aparecer em umas pontinhas de filme, ia para a Cinédia, minha avó não gostou. Minha avó sempre cortando a carreira de todo mundo. Aí eu fui interna para o Sion de Petrópolis, na época até que meu pai se separou e tudo. Fui interna no colégio. Mas o pavor dela foi que eu me tornasse artista de cinema. Não podia. Professora, eu quero ver cinema. Hoje não vai ter cinema, não. Só amanhã. A minha irmã foi criada por ela. Por ela, minha avó e meu avô. Tanto que meu pai dizia, ela é mais minha irmã caçula, do que minha filha, porque minha avó criou mesmo. Tem uma irmã de um lado, outra irmã do outro, né? Eu que sou irmã de uma, irmã da outra. A Vitória não é irmã da Nezi. Essa é minha avó. Vó Alice, com ele, ela aqui já mais velha, ela que cortava todo mundo. Né? Quanto tempo sua mãe ficou casada com seu pai? Ah, foi de 1930 a 42, 12 anos. Ela não tinha uma estrutura para... Eu acho que muita coisa também, ela não teve uma estrutura para, moça do interior, para aguentar, porque meu pai na época tinha um poder grande, seria hoje um bone da vida, seria uma pessoa importante, muito assediada, e tinha muita mulher em cima. E ela até sempre ficou muito preocupada, achava que eu tinha, que eu pensava que ela não tinha me ligado, não, ela achou que eu morando com meu pai, eu ia ter uma educação melhor, ia ter uma facilidade mais, até de um bom casamento, de ter uma vida melhor do que com ela. Que não foi verdade, eu nunca culpei ela de nada, acho que ela fez certo e tudo. Então, fui pro colégio, mas na
nas férias do colégio, eu ia pra Siné. Já não tinha pro dia, adorava ir pra lá. Imagine, mexer no lago, nos peixinhos, trabalhar no arquivo, ver as fotos. Meu pai, o que tem pra fazer? Vamos guardar isso aqui? Levava os livrinhos pra datar tudo pra ele, tudo. Eu sempre gostei, engraçado. Ninguém da minha classe fazia os programas que eu fazia nas férias. Eu fui a peças de teatro, eu vi Alda Garrido, Rodolfo Maia. Eu ia à boate, que meu pai tinha uns conhecimentos, que eu sempre conseguia entrar, não sei, mas entrava. É, Jean Sablon, Josephine Baker, como é que tinha outra, Dani Doberson, tudo esses shows da noite eu ia. Como peças de teatro, filmes também, que eu ficava feliz de ver um filme proibido, eu ia. Mas com isso, eu acho que eu aprendi muito, me deu muita base. Olha, até peça da Praça Tiradentes eu ia. Meu pai ia tudo, ele me deu muita atenção. Minha mãe já morava em São Paulo, já estava com outra vida e... Aqui já é Sion. As colegas todas do Sion. Se olhar, já tem um bocado de gente morta aqui. Deixa eu ver onde eu estou. Estou aqui. Fiquei 5 anos no primário e 4 anos de ginásio. Tudo era muito organizado. Você andava no ladrilho, no ladrilho mais escuro, na fila. Tudo. Você não podia andar no ladrilho mais claro. Não, porque a fila tinha que ser reta, então você andava no ladrilho mais escuro. Era um básico da educação saber mandar. Por quê? Elas tinham que saber mandar nas empregadas, na casa, para atender bem os maridos. Então elas têm que saber mandar. Eu digo, aí o Hernani falou assim, é, por isso que a senhora é tão mandona. Eu digo, foi parte da educação da gente ser mandona. Eu estou me policiando e dizer por favor e obrigada, porque não, isso não existia. O por favor não, é manda. Faz isso, faz aquilo, eu sou muito mandona. Quando os netos vinham pra cá, vó, vem me achar, ela trancava no armário. Trancava a Alicinha escondida dentro do armário, ela ia lá, trancava o armário. Olha, a Alicinha tem trauma. Eu sou a vó bruxa. Porque sou eu a única que acho ruim. Gente, só fazem bombagem, eu sou a vó bruxa. Minha bruxa tá pendurada lá no teto. Elas têm uma bruxa que pendura. Estou dando uma arrumação aqui nos livros. Agora tá bom, peraí. E a Sinédia era bem organizada. Muito bem organizada. Eu vejo pelos livros, pelos diários também. Ela tinha uma organização fantástica. Essa parte é que eu queria digitalizar. Nessa média seria bom. O que acontece na Sinédia? Arrumei, está em ordem de dia. Eu fiz um resumo do que acontece no ano, como continuo fazendo até hoje. Quem telefonava, quem não telefonava, quem tinha aparecido. Até os de cada filme tem seu diário de filmagem. Filmou de tantas horas, parou, o ator não apareceu, o filme negativo de som acabou, filmou com câmera vazia, houve isso. Ele tinha um panorama do que tinha acontecido. Isso é interessante porque se guarda. Pelo pessoal, sem novidades, né? Trabalharam Walter Dávila. Ítalo Mangeroni, Luiz de Bar, Walter Dávila. Esse ano ele não tinha dinheiro para nada. O rapaz que queria comprar a Sinédia, rapaz não, a Metro, veio o Samburga comprar a Sinédia. Meu pai deixou ele esperando 3 dias, ele foi, esperava lá de meio-dia, às 7, meu pai não aparecia. Chegou, e olha, chegou o último dia, meu pai não tinha mais desculpa, atendeu ele. Aí ele ofereceu, não, eu ofereço 5 contos. Era dinheiro, era muito dinheiro, 5 contos. E Ademar Gonzaga, poxa, eu estou falido, sem dinheiro, sem nada. Mas aí quando ele ofereceu 5 contos, não, eu compro a Metro. Aí saiu matérias no jornal, isso tudo, da brincadeira. Ele não tinha dinheiro de nada. Vai comprar Metro, então?
Ele era meu pai, ao mesmo tempo ele era brincalhão. Não, embora fosse muito tímido, é brincalhão. Então aqui vai o anuário da Cinédia. Eu continuo fazendo até hoje, 66. Agora só que está do outro lado, que não dá mais. E o cinema brasileiro eu já botei em 2030. Fui mexer no Onde a Terra Acaba e estava no meio, junto com algumas coisas. E a foto que tem é uma assinatura original mesmo dele. Foi durante a guerra, o Seu Gonzaga estava sem muito movimento, o Orson Welles veio para fazer as filmagens. E muita coisa que dizem que foi na rua, que não, muita coisa foi feita na Cinédia. Foi um período muito importante para a Cinédia, e o Orson Welles filmou no Ceará todo com equipamento Cinédia, que quando a RKO levou todos os equipamentos dos Estados Unidos, ele ficou assim, não, meu pai, não vai ficar desanimado, não. Você vai filmar, vai levar o Phantom, vai levar o Reginaldo Comon e vai levar Mitchell. Você está com o equipamento perfeito para poder filmar em outro lugar. Berlim na Batucada foi um filme que foi feito em 44, em plena guerra. Ah, é aquele nada, rapaz. Você já viu um americano daquele tamanho? Epa! Epa! Aí o bicho. É esse aí do charuto. Ah, do chapéu Chile? É. Olha, que boné. Tira o boné, hein? Não me envergonha, não, hein? Olha. Good night! Ô, Mr. Peixeco! Peixeco! Ô, sua tarde! Oi, prazer! Né? O prazer é todo meu! Então, vamos embora? Quer que eu leve? Não, tem money! Ele é malandro! O maior sucesso do carnaval, o Norte, todo mundo pedindo cópias que queriam exibir os filmes, os exibidores, não tinha como atender, porque não tinha material para fazer a cópia dos filmes. Então a guerra também prejudicou muito o filme. Ele havia conhecido dias mais felizes, até que o destino atirou sem amigos e sem recursos numa cidade desconhecida. Até que, inesperadamente, e depois de tantos tormentos, encontrou uma porta aberta. O Weber não se esperava também o sucesso que foi, porque ia se filmar a viuvinha. Quando ele viu os croquis, os vestidos que a Gilda que desenhou, que os vestidos que ela já comprou, que ela já tinha feito uma despesa grande, ele disse, eu vou ter outra alegria que não vai dar certo, eu não vou poder bancar. Aí convenceram, ah, Gilda, vamos fazer outro filme. Fazer uma coisa mais assim, popular. O Ébrio tá fazendo um sucesso muito grande na Praça Tiradentes. Ô, Gilda, vamos filmar o Ébrio. Ela relutou. Você, olha, eu filmo o galã do seu marido. Ele não foi o galã em Bonequinha de Seda. Você ficou injuriada dele não ter sido o galã. Ele vai ser o galã. Você vai dirigir o filme. Imaginou? Não vamos fazer viuvinha, não. Aí ela relutou, mas ela aceitou a ideia. Tornei-me um ébrio na bebida, busco esquecer aquela ingrata que eu amava e que me abandonou. Apedrejado pelas ruas, vivo a sofrer. Não tenho lar e nem parentes, tudo terminou. O filme emplacou, foi uma sorte do Ébrio. O filme que acho que mais cópias se tirou. E se marcar, contar todos os borderôs mesmo que realmente o filme deu, eu acho que é o maior filme de bilheteria no cinema brasileiro. Eu acho que ele bate o Dona Flor. Seus sofrimentos me aconselham, me alimentam. É um filme que eu adoro. Adoro o Ébrio. Eu gosto do Ébrio. Piegas, mas eu gosto. Eu gosto do Ébrio, gosto de Bonequinha de Seda. Eu lembro muito de Caídos do Céu, que tem um bonde de carnaval que eu entro no bonde também, acho ótimo. Vamos lá, e agora só sabe pedir carnaval com um
E eu me lembro, eu pintando cenário, tinha um cenário prateado também, eu com a broxa lá pintando. Eu adorava ir nas férias ir pra cinema, era divertidíssimo. Mas francamente, hein? Eu com tantas coisas sérias pra resolver e vocês aqui brincando. Por que não me ajudam? O que foi, Sônia? Nós não sabemos de nada. Era de Estrelas, eu me lembro bem também. Tem a Emelinha Borba passando batom. Ela cortava o batom retinho, assim. A gente bota batom, não quer reto. Ela cortava certinho, achava aquilo máximo. Então, batom retinho. Esse Nedinho Porta, uma máquina de fazer neve no pinguim de gente. Foi o filme mais caro feito no cinema brasileiro. Na época, hoje era 2 milhões de dólares. Quer dizer, não tinha controle. Meu pai não controlava os filmes de dinheiro, era só pagar. Então, era muita despesa. 90 dias de filmagem, e nos 90 dias de filmagem, a Gilda inventa de refazer uma cena que foi feita no primeiro e segundo dia. Não, é de lascar. Ninguém mais queria trabalhar no pinguim de gente, né? Só a Arlette Lester, que tinha paciência com a Gilda, que se é uma pessoa que merece ser homenageada hoje no cinema brasileiro, que é esquecida, é a Arlette Lester, que trabalhou em quase todos os filmes da Cinégia. Era uma pessoa que era maquiadora, montadora, fotógrafa, trabalhava no laboratório, era na pau para tudo, a Arlette. A Arlette é que tinha paciência com a Gilda, que ninguém mais queria trabalhar com a Gilda. Reclamava tanto da Cinélia, depois ela reconheceu. Poxa, lá eu tive um apoio, que agora que eu estou vendo como é difícil fazer um filme fora da Cinélia, como ela quis fazer. Aquela piscina também do meu outro tio, que morava no Eduardo Guerra. Eu morava no 48 com minha tia, meu pai tinha o quarto dele. Aí meu pai filmou Alma e Corpo de uma Raça, as nadadoras todas vêm para essa piscina. E a casa ficava fechada, então durante a semana eu pedia e eu ia lá tomar banho de piscina. E tem um detalhe, eu já usava duas peças, quando ninguém usava maiô de duas peças, no meu é. Eu fui, acho que eu fui precursora também. Aqui era o casamento da minha irmã. Eu fui dama. A minha irmã, o Dutra foi padrinho de casamento da minha irmã. Aqui um baile de formatura também, no copo que eu fui no Glória. Foi um dos primeiros bailes de formatura. Ah, um cardápio também da festa de 15 anos da outra prima, da Sivuca. Também o Heraldo desenhou os convites. E era uma vida, era muita festinha, muita coisa. Praia também, eu já com Giba na praia, em 40, em 50. Maiô também usado, sem sainha, é. Também tô de duas peças. Aí já arpoador. Aí eu fiz fazer o secretariado no Rio, que de interna chega. Escolhi um negócio que não tinha em colégio, que não tinha noção de, vou fazer um troço no Rio agora. Quero mais ser interna, briguei, discuti. Aí fui fazer o secretariado do Sacré Cœur de Marie. Isso aqui minha formatura de secretariado. No Sacré Cœur de Marie. Deixa eu até tirar. Porque eu discuti lá com o fotógrafo na hora que ele estava fotografando errado. E, ó, todo mundo saiu com o negócio na cara. Ele tinha que fotografar de outro lado. O Anjo do Lodo, a Cinégia até estava em grande dificuldade na época, mas no filme aparece a cena refletida na parede, aparece a silhueta da Virginia Lane nua. A censura cortou, mas foi o maior sucesso, foi a maior propaganda, o Jânio Quadros, Prudente, Moraes Neto, todo mundo meteu o pau no filme, mas foi o maior sucesso.
E os cinemas passou a dar sessão desde 9 horas da manhã. O filme de tanta gente para assistir o filme. Quer dizer, a censura, sem querer, divulgou o filme. O homem tá doido, né? Doido nada, rapaz. Aquele é paixão duro. Os últimos filmes já aguentam filmes, então, que eu não conheço, mas me parece que era um filme muito ruinzinho. O Loucos por Música também é um filme fraquinho, fraquinho, mas tem uma coisa muito interessante no final do filme, que eu gostei, que é o Ciranda, Cirandinha, a música, executada por uma orquestra com Leozar de Carvalho. Esse final, a música tocada, e foi a primeira vez que uma grande orquestra também se vai a um estúdio para ser filmada. Hoje eu tenho fragmentos, não é um filme completo, mas dá para a gente sentir o que era o filme. Eu com Errol Flynn, ele estava bêbado esse dia, nossa mãe. Aí meus artigos que eu fiz para Cena Muda, no fundo eu não sou jornalista, mas eu fazia uns artigozinhos, eu fazia a capa da Cena Muda. Eu que redigia, com o Jonathan me convidou, e eu escrevi a Lalede, Vic Mathieu, Ava Gardner, meus artigos. Mas Maureen O'Hara, eu tinha subsídio no arquivo, de modo que para mim era fácil fazer esses artigos. Carnaval Maior. É o primeiro filme carnavalesco paulista. Como Gonzaga vai pra lá? Que... Faz um carnaval. Ele sempre gostou muito de carnaval. E a coisa é que eu ia muito também, carnaval. Olha, eu desde garota, a gente sentava lá na avenida, ficava sentadinho, olhando passar. Meu avô alugava um andar todo num hotel e ficava na janela pra todo mundo, comprava barris de serpentina, de confete. E meu pai no baile de carnaval com minha mãe, no municipal. Ah, isso é o curso que a família ia todo ano. Você conheceu seu marido onde? Na casa das minhas tias, em 1950. Ele tinha acabado de chegar da África, que atravessou o deserto de Saara inteiro. Que ele saltou em Dakar, Mali, depois eles subiram, atravessaram o deserto, tudo com um príncipe francês. Olha, foi em 55 que eu tirei as fotos, um ano antes de casar, eu já estava noiva. Essa blusa era azul, eu gostava bem, tinha um... E fui eu que tinha feito a blusa, todas essas blusas fui eu que tinha costurado. A meu convite de casamento. Também é legal, né? Ademar de Almeida Gonzaga, senhor e senhora Najib Assaf. Eu casei no Tiro da Glória, hein? Não, não foi. Foi um problema. Não, ela não falou nada. Ela até preferiu depois nem aparecer, nem nada. Ela não ia. Não, ela não foi. Ela não iria ao casamento. Por causa do meu pai, o negócio era uma política que, graças a Deus, não me afetou, não. Hoje talvez me afetasse, né? Porque hoje eu ia brigar, eu ia discutir, que ela vai, não vai, vai. E eu nem falei nada. Não me afetou mesmo. Ela se afastou completamente da família de todos. Ela teve uma vida muito diferente, ela tem uma vida sofrida. Tenho pena de minha mãe. Mas ela bordava para... Ela morava em São Paulo, ali na Zé Paulina, ela bordava muito bem. E ela bordava para aqueles judeus todos também, se mantinha com os bordados dela. Quando eu ia em São Paulo, eu encontrava com ela. Mas não tive muito contato com ela, não. Só em final de vida dela e depois que eu me casei. Eu tenho uma irmã por parte de mãe, que depois minha mãe morreu, ela veio morar comigo também, a Vitória. Minha mãe morreu, minha mãe já morreu há 30 anos também. Morreu antes do meu pai. Ela morreu no dia que eu ia a um festival de Brasília. É quando eu esqueci o dia.
E nós íamos apresentar o Lábios Sem Beijo pela primeira vez, que é um filme que ela trabalhava, foi quando ela morreu, nesse dia. Ela já vinha com diabetes, uma perna com ferida, então, eu acho que quando ela soube que ia cortar a perna, ela teve um infarto na hora e morreu. Da notícia dela, não gostou. 5 anos depois que meu pai morreu, eu recebo uma caixa com todas as cartas entre os dois. Eu, que aliás era bem típico do Gonzaga, a gente tirar as conclusões da gente. Ele não queria sempre nunca dar palpite, a gente que tirasse as conclusões. Mandou as cartas entre ele e ela, e eu que tirasse as minhas conclusões. Foi até muito triste ler as cartas e tal, mas eu li e guardei. Então, guardei as cartas dos dois. Até ela fala na Carmen Miranda, nas cartas, na época. Ela comenta muita coisa e tudo. Que ela também ficou na dúvida se voltava, se não voltava. E é triste. Mas, sei lá. Esse véu, acho que já casaram umas 40 noivas com esse véu. Porque o que esse véu roda... Todo mundo depois casou com véu. Começa pela minha irmã, que casou também, em 42. Eu já casei em 56 com o mesmo véu. Nesse intervalo, o véu rodou. E depois de mim, o véu rodou pra caramba. Agora tá lá em casa, mas ele tá muito rasgadinho. Mas mesmo assim, se tiver noiva, ele vai. De todo mundo que se casou, nunca ninguém se separou, que casou com véu. Meu casamento foi concorrido, porque eu frequentava, a gente andava muito. Era muito querido. Eu mandei o quê? Uns 1000 convites. Torcendo para não chover, porque era no roteiro da Glória. Aqui é quanto eu gastei na igreja. Ornamentação, seu Fernandes da Casa Girassol. Eu tinha mesada, fui guardando, pagava minhas coisas. Meu pai não chegou, não me deu dinheiro batido, não. Não, né? Não, eu fui pagando minhas coisas com a mesada que eu tinha e tudo, juntei. Meu pai estava sempre devendo, sempre sem dinheiro para nada. Tem uma tia que às vezes dava um dinheiro para ele e tudo, que me ajudava. Meu colégio foi bancado pelos meus tios. Ainda tem a lista de todos os presentes que eu recebi, né? Tudo que eu gastei no enxoval. A lista do que eu levei. Camisolas que eu ganhei, comprei na Rosette. Minha sogra me deu, cada uma mais linda que a outra. As camisolas eram muito bonitas. Pijama, o hobby, lençóis que eu comprei, à medida que acabou, eu risquei. Com os preços de cada um. E a inflação, né? Besteira, né? Ter guardado isso. Até tô rindo. Anáguas. Sutiã, calça. Eu tenho mania de anotar mesmo. Que besteira. Mas é uma maneira de ter o controle. Não sei, eu anoto. Aliás, tenho mania de anotar tudo. Tenho mania de arquivo. Aqui foi o primeiro presente que eu ganhei do meu marido. Eu guardei o papel. Papel de bolinha. Ganhei uma bolsa branca. E guardei o papel até hoje. E ganhei uma caixa de marrom glacê junto com a bolsa. Eu não esqueço jamais. Acho que nem ele sabe que eu guardei o papel de embrulho. Depois ganhei uma capa de chuva. Foi ótimo também. Uma caixa de chuva da Imperial. Aí, além da capa, ganhei um guarda-chuva verde com um cabo marrom. Meu pai se mudou para Jacarepaguá no dia que eu me casei. Que ele já tinha procurado o terreno, ele vinha de São Paulo, não gostou de São Paulo, que ele disse, esse negócio de Veracruz aqui não vai dar certo, não vou ter chance alguma, vou voltar para o Rio. Aí ele vendeu a casa de São Paulo e a casa de São Cristóvão e comprou os terrenos de Jacarepaguá. Meu pai carregava os caminhões, descarregava os caminhões de mudança de São Paulo, vestido de fraque, para ir para o meu casamento. Meu pai fez o último filme dele, O Salário Mínimo. Era um financiamento da CAIC de 30 mil cruzeiros. Foi o último filme dele que eu já fiz quase que produção do filme inteiro.
porque o produtor era o Wilson Grey com o Luiz de Barra. Acabaram brigando. Bom, vou fazer a produção. Sempre estive por trás, queria saber das coisas, como é que ia, como é que não era, porque eu tinha medo, porque eu, como mulher, eu não podia assumir uma cidade, como que eu ia assumir uma empresa, uma mulher? Não dava na minha cabeça, na minha educação. Eu sempre olhei o arquivo. Mais uma razão, porque o arquivo é biblioteca. No colégio também eu já fazia biblioteca da classe. Biblioteca do colégio era eu. Quer dizer, sempre gostei. Mas arquivo é uma coisa que não vou aparecer, não vou nada. Até o dia que ele passou mal, que fui eu e Maria Eugênia para a clínica Sorocaba, que eu realizei. Se meu pai morre hoje, o que eu vou fazer? O que vai ser da Cinédio? Digo, uma coisa, vou entrar, vou tomar conta, vou ficar, vou ajudar mesmo, vou me interessar, vou ver o que vai acontecer. Se der certo, deu. Se não deu, eu tentei, pelo menos ele vai ficar feliz no final de vida. Meu pai ainda durou uns 3, 4 anos, ainda durou uns 3 anos. Quando ele morreu, eu já era diretora e tudo. Não foi um impacto, não. Já sabia o que ia acontecer. Meu pai já estava doente, final de vida. Eu tive uma briga muito séria com ele. Foi a primeira vez que eu briguei, única, assim, que eu briguei mesmo. Que ele falou dos filmes, ele disse, rapaz, tá bem esses filmes. Mas eu falei até brincando, porcaria desses filmes aí, não dão nada, tanto filme. Bom, as drogas de filme, eu meti o pau nos filmes. Os filmes hoje não valem nada. Se o meu primeiro a dizer que eu tinha que fazer filme novo, os filmes não valem nada. Olha, ele virou bicho comigo aquele dia. Filme valem sim, porque você não sabe o sacrifício que foi a gente fazer esses filmes. Cada um tem a nossa alma, tem o suor de todas as equipes, de todo mundo. Você não sabe o que foi isso, então você não tem que. Os filmes são valorizados, você tem que aceitar assim. Daí a briga foi grande, ele ficou sem falar comigo um tempão. Aí eu acho que isso também me mexeu muito comigo, de eu querer restaurar os filmes. Eu comecei a restaurar os filmes, não foi por memória, não. Pensando bem, porque eu queria conhecer os filmes, como é que eles eram, as artistas. Eu pegava a pasta, via as artistas, eu queria ver esse filme, como é que era. Então, daí foi a restauração dos filmes, que aí eu achei interessante a gente ter os filmes prontos. É um meio de manter a Cinédio, os filmes. O primeiro foi o Alô Carnaval, ele estava vivo, tanto que ele fez a remontagem toda do filme. A remontagem dava gritos. Lá com o Jaime Justo, que era o montador, a viola lá embaixo da Cinédia, longe, devia ser uns 100 metros. Meu pai dava berros com berros. É só um pedacinho, é só um quadradinho que eu quero, isso eu não quero. Aí xingava o Jaime de todo jeito. E depois, tá faltando os trechos do filme, tá faltando as cenas do filme, como é que a gente vai montar? Vou montar o filme. Ele mudou a ordem, que o filme o número da Carmen Miranda hoje está no final, mas foi a ordem dele. Na época, não, o filme terminava com Francisco Alves, que era um artista muito mais importante do que a Carmen Miranda. Ele gostou de restaurar o Alô, Alô, Carnaval, a gente fez cópia nova. Daí eu fui achando interessante a gente também restaurar os outros filmes. Lábios Sem Beijo também, que estava na Cinemateca do Paulista, foi todo retalhado, todo em trechinhos, e ele montou com o Cosme. O filme foi todo remontado por ele. Então, embora ele não gostasse muito do filme, não, mas fez. Lábios Sem Beijo? Lábios Sem Beijo. Porque era um filme que minha mãe trabalhava. Essa é a feijoada. Ela disse que eu estava bonitinha. Na Cinédia, em Jacarepaguá, 79. Meu pai morreu em 76. Jurandir. E eles iam adorar de passar esse filme lá no homenagem Jurandir. O Hélio Barroso Neto e o Pedro Lima. Foi um conto dos três. Eu, a princípio, estava guardando os filmes nessa casa, nessa sala. Depois é que eu passei lá para trás para o cofre de filmes. Eu tinha feito o cofre de filmes ali. Depois eu desmanchei
Joguei lá atrás, que lá atrás eu tinha ar refrigerado, eu tinha condições melhores. Essa cinema já é em... Jacarepaguá. Todas as esquinas eu homenageei uma pessoa importante do cinema brasileiro. Então eu tinha a Praça Jorge da Mata, Avenida Francisco Serrador, Rua Carmen Santos, Rua Pedro Lima, até que tinha. Essa era a Avenida Demar Gonzaga. Eu tenho uma boa coleção de cartazes brasileiros. Talvez a minha coleção seja a terceira. Aqui só do consórcio. O que organiza? O que é o consórcio? É um filme que a gente fez, que eu acho que não ficou... Que tinha que ter sido pornô, porque o filme não ficou nem cá nem lá. Esse é o... Se tivesse sido pornô, na época, era o maior sucesso. O arrependimento que eu tenho desse filme com o Jim Miller, enquanto a Maria traz, era para ser pornô, mas o filme ficou nem cá nem lá. E o diretor ainda mudou o final do filme, então o filme não emplacou, mas deu alguma coisa, pelo menos se pagou, porque a Cinédia bancou o filme todo. Eu fiz a produção executiva para nunca mais. Quero fazer mais produção executiva de nada. Chega de gincana de noite. De noite precisa arrumar amanhã um casaco de pele de visão. Onde é que eu ia arrumar um casaco de visão? Às 7 horas da noite. É você? Oi, Aimee. Oi. O que é que vocês estão fazendo? Posando nua. Você esquece que é uma atriz. Ah. Chegavam perto de mim e diziam: ih, vai guardar o nitrato? A Cinédia vai explodir e não se guarda nitrato. Se eu tenho o conhecimento que eu tenho hoje do nitrato, não ia queimar mesmo. Mas tudo vai queimar, Cinédia vai pelos ares, é um absurdo você guardar o nitrato e tal. Então, depois que eu fiz as cópias de todos os filmes, resolvemos fazer a festa da queima dos filmes antigos, dos negativos antigos. Aí organizamos a festa. Ainda botamos mais filmes que me deram, e sopamos de gasolina para ser mais interessante. Sinceramente, me dá vontade de chorar, sabe? Ainda não encontrei nenhum pedaço meu, mas de qualquer maneira me dá vontade de chorar, porque é trabalho de operários. Chamei o corpo de bombeiro, o corpo de bombeiro, não é nada, porque ninguém tinha uma noção do que era uma queima de nitrato, teve isso. Na hora da queima do nitrato, foi uma explosão tão grande que a Neila Neubart sai correndo com a câmera, o grande Otelo sai correndo comigo. A Aimee, eu acho que quebrou a perna, sei lá, o braço de todo mundo. Porque a explosão foi tamanha, foi tanto, que saiu todo mundo correndo. No fundo, foi engraçado. Enfim, eu acho que foi uma bobagem que eu fiz hoje, eu me arrependo tremendamente. Não devia ter queimado, porque os negativos de nitrato eram bem melhores do que os negativos de hoje, da época. As imagens são lindas. Estava tudo copiado, estava tudo feito, tudo tinha os negativos, tinha os contrativos, estava tudo salvo. Só que depois, uns 2 anos depois, eu sofro enchente em Jacarepaguá. A Zona Oeste foi uma das áreas mais atingidas da cidade. A gente está agora sobre a favela Rio das Pedras, em Jacarepaguá. Está totalmente inundada. Mais de 2.000 casas estão dentro da água. Os moradores estão ilhados, os carros cobertos pela água. Ninguém consegue sair da favela. Foi uma tristeza essa enchente, porque foi uma enchente que foi o bairro todo. Foi a maior enchente que ocorreu em Jacarepaguá. A enchente não foi brincadeira, porque tinha funcionários que perderam casa, tudo que tinha. Foi famosa essa enchente. O Hernânio foi uma pessoa que chegou na Cinédia até hoje, não sei como, que ele chegou, acho que nadando em Jacarepaguá, porque ele andou não sei quantos quilômetros a pé para chegar lá. Na hora que ele viu os filmes também no chão, o que ele pegou? Botou tudo no estúdio A,
mandou ligar os HMI e secou os filmes com HMI também. Ele deu uma melhorada para os filmes não ficarem tão encharcados. Foi o que salvou os filmes. Como as gavetas do arquivo também, as de baixo, também muitas foram atingidas. Tanto que eu fiquei depois um ano, dois anos, tirando as gavetas molhadas, botando no sol, secando, usando secador, limpando. Esse arquivo só deu trabalho. Nossa mãe, como esse arquivo deu trabalho. E os filmes, eu realmente não perdi cópia, não perdi filme nenhum. Perdemos cópias, porque eu tinha cópias novas que estavam ali. O Hernani eu conheci através do Avelar. Devo ter muito Avelar, que também deu muito apoio à Cinédia, sem saber diretamente. Era para uma pesquisa que ele ia fazer sobre Edgar Brasil. E quando ele acabou a pesquisa, eu convidei ele para ser um funcionário da Cinédia, porque eu tinha outras pesquisas que eu queria desenvolver, que era o Barro Humano e o Orson Welles. Aí o Hernani ficou. Eu não dou aqui um passo sem o aconselhamento do Hernani, que me orienta e me dá boas ideias, ao mesmo tempo me corta outras. Jacarepaguá não tinha importância cultural nenhuma. O que tem importância cultural é São Cristóvão. Eu me lembro o dia que eu saí, olhei, tem que ser, vamos embora, mas não olhei para trás, não. Não tenho saudade nenhuma. Outro dia assisti o curta de Mar Gonzaga, que eu tive surpresa. Digo, os paróquios eram da entrada. Olha essa grade, eu estava na sacada. Eu reconheci muitas coisas que estavam em Jacarepaguá. Essas grades todas eram as grades das escadas, as grades que estão aqui, que eram da casa de São Cristóvão. De São Cristóvão para Jacarepaguá, de Jacarepaguá estão aqui. Eu trouxe todas que podia, eu trouxe até o portão. Minha viagem, minha vidança não foi fácil. Ah, mas está fechado. Não vou poder. Vamos ter que voltar mesmo. Vem de Jacarepaguá, vem da Cinédia original. O portãozinho tem o portão da Cinédia antigo. Tem a palmeira. Mas aqui tem muita coisa de São Cristóvão, inclusive a entrada, é igualzinha. Igualzinho o portão, a escada que sobe, igualzinho São Cristóvão. A mudança do arquivo foi feita a toque de caixa, foi assim. Nem quero passar por outra mudança dessas, não quero. Só o arquivo foram 16 viagens no caminhão, 2, 3 viagens por dia, que não dava para fazer mais, porque era muito peso, não só o peso para entrar. Eu acho o arquivo da Cinédia muito bom, muito... Antes que é melhor que o da muito Cinema. Não é que seja perfeito, ele é completo. Coisas que às vezes que eu esperava, vou procurar o fulano. Bom, não deve ter. Eu chego lá, eu acho alguma coisinha sobre ele. A gente tem. Sei. Eu gosto de arquivo. É minha vida. Eu, sábado, domingo, feriado, à noite, adoro. Levo coisa para fazer em casa. Eu sei ordem alfabética como ninguém, entendeu? Porque eu fiz aquilo a minha vida inteira, garota. Você queria um cinema, aí teu namorado tava aqui em casa e ela... Não, você também, pode ajudar aqui. Essa mesa que era ABCDEFG, uma pilha. Ah, não, antes de ir ao cinema, arruma isso aqui pra mim. Mas era uma pilha desse tamanho. Todos os amigos acabavam todo mundo. Agora, tem as regras do arquivo que eu tenho que obedecer aqui. Tá aqui, ó. Arquivar o recorte aberto, evitar dobras para ganhar espaço. Temos que pensar no peso, é muito importante o peso do arquivo. O que eu aprendi de arquivo hoje foi na prática. E vi que caneta vermelha não dava, não uso durex, uso cola comum mesmo assim, muito pouquinho. Escrever os nomes por extenso, não pode comer, não beber, isso é coisa que regra. Ainda mais fumar, isso então tirou um negócio. Fecha a gaveta, mesmo que você volte depois. Quebrei meus dentes. Foi um... E machuquei a vista. Porque você esquece, aí me chama. Olha o telefone. Puf, você bate com a cara. E não é na primeira nem na segunda, não. E não pode abrir as 4 gavetas ao mesmo tempo, senão o arquivo vem em cima de você. Aqui é o cinema estrangeiro todo. São as personalidades. Eu chamo caras. Mas são personalidades estrangeiras, está tudo misturado. Francês com inglês com americano, é tudo misturado, está por ordem. Eu uso o primeiro nome. Obedeço
ao critério de Ademar Gonzaga. Ele fez pelo primeiro nome, a gente continua, porque ele tentou fazer por sobrenome, mas chegou à conclusão que não dava certo. Tudo no primeiro nome. A outra pasta também que eu fiz, muito importante, é a pasta do abandono. Abandono são as instituições públicas, os acervos, que é muito bom fazer novo, mas não... A Beica, também não sei que fim levou essa Beica. Academia Brasileira de Cinema. Ué, cadê a pasta abandono? Abandono tem que ser a primeira. É. É um descaso com a memória, com Museu Descobre, roubo, vídeo Cinemateca do Man, quando eles fizeram aquele desmonte, bibliotecas, tudo que tem, abandono, museu disso, museu daquilo. Que amanhã, se disserem que eu não cuido, olha aqui, ó. É a pasta que eu gosto muito, arquivos de abandono. Também preciso levar essa para casa para arrumar. Eu quero saber, eu digo, ah, Brasil, eu fui olhar fotos com a Carmen Santos, isso é um computador que eu fiz praticamente. Agravante, reatas, relatórios com a Cinédia visitando. Aí eu quero saber o Ed Connolly. Eu podia ter feito isso bem melhor. Se tivesse o conhecimento que eu tenho hoje, isso aqui sairia bem melhor. Ademar Gonzaga, fotos. Eu mais ou menos tenho uma ideia do que está no arquivo. Eu não preciso ficar abrindo um por um. Eu fiz um negócio para mim, futebol. Eu fiz o trabalho aqui do livro do Gonzaga, foi praticamente computador, porque eu tinha vários escritos dele, eu cortei tudo, xeroquei tudo, decifrei a letra, olha, num catatal assim, cortei em tirinha, depois organizei por assunto. Daí saiu o livro Gonzaga. Ainda bem que eu guardei os originais para mostrar o trabalho. Hoje com o computador seria fácil. Aqui, lançamento do livro do meu pai, 70 anos, com Paulo Emílio. Um artigo que eu fiz sobre meu pai, que a Zenaide Andréia me pediu. Eu suei para fazer esse artigo. Segundo sua filha auxiliar. Então, custei para fazer o artigo. Mas eu estava junto com a Van Jorico. E com ela, com aqui, a filha do Reinaldo Delamare, também fez o artigo. Mas eu acho que o melhor artigo foi o meu. Tem dúvida. Tive já um ladrão aqui, ó. Levou o meu samburá, minha coruja, botou numa sacola os prêmios, mas era tão pesado que ele deixou, ele não levou. Esse samburá o cara tentou levar, mas olha... Ah, mas tem uns que eu não tenho nenhum Kikito, mas tenho o Oscarito. Então eu fui a primeira mulher a receber um Oscarito. Foi pra Cinédia, mas a Cinédia sou eu, então o prêmio é meu. Telefono muito aqui para a Cinédia, eu queria falar com a dona Cinédia. Vê se a janela. Já passou, chefe. Senão vai morrer. Mas aquilo que o Luca, que o... Olha que lindo! Felicidade! Saúde! Agora o prédio é esse, ó. Você é síndica desse prédio há 30 anos e não tem mesmo porteiro na porta da frente, né? Agora, ninguém entra pela frente. Você imaginou? Eu vou pro mercado, vou sair pela frente, abrir a porta do elevador, que é trancado, abrir a porta de coisa, abrir aqui e sair, ainda vou ser assaltada aqui na porta. Ainda com essa obra toda. Esperamos, né? Esperamos. Eu não tenho tempo pra nada. Só pra ir atrás de manhã. Atrás de manhã eu vou. Eu acho que esse sol da manhã faz muito bem a gente. Todas as velhas que vêm à praia estão...